Fala galera, tudo bem? Recebi há pouco aqui a key do VHS. Vou testar o game agora. Esse VHS é um novo jogo de terror. Nos modos de Friday, Dead by Daylight, Last Year, por aí vai. O jogo tá no beta fechado. Fiz o cadastro ontem e recebi a key hoje. Então já vou fazer o teste aqui. Bora abrir o jogo pra ver. São poucas pessoas que conseguiram esse acesso. Pra conseguir o acesso ao beta fechado, você tem que se cadastrar no site vhsgame.com. Você pode fazer login com a sua conta da Epic, com a conta da Steam ou com seu próprio e-mail. Eu fiz com e-mail ontem e recebi hoje. Tem gente que fez há sei lá quantos meses atrás pelo formulário do Google ainda. Vi uma pessoa que recebeu, as demais não receberam, então não sei se é sorte, não sei se é porque eu estou em outro país e eles estão dando prioridade para cá. Mas vamos lá, já achou partida aqui, já achou player. A base do jogo é você construir arma para poder matar o killer. São alguns personagens que você tem aqui, cinco personagens. Eu estou jogando com a Gloria, vou tentar a Jess. Já tem uma Jess, mas dá para escolher, mas vamos jogar com a Gloria, vai. A base do jogo é você criar arma para poder matar o killer. Não tem como fugir, não tem porta, não tem nada. Você consegue levantar seu amigo assim como no DBD. Você consegue curar o seu amigo, mas se ele morrer já era. Então, e a base do game é você construir essas armas para poder matar o killer. Eu joguei uma partida teste só, um pouco difícil, bem difícil na verdade. Tô gravando esse vídeo aqui pra mostrar pra vocês uma partida só. Não vou ficar jogando muito não, porque me deu erro no server. Será que eu preciso voltar? Não preciso. Não sei como tá. Esse ruído não é do microfone não, esse ruído é do game mesmo, tá? Deu erro no server. Beta fechada é assim mesmo. Vai dando erro. Mesmo também quando lançar o game vai dar uns erros. Estranho, sempre dá. Preciso ver muita coisa do game ainda, na verdade. Joguei uma partida só, para entender como que é, para ver como que é. Achei bem difícil, bem complicado. Eu construí uma arma, mas não consegui dar dano no killer. Vamos lá. Precisa ver. Tá buscando partida, tá buscando partida. Achou partida. Achou a partida, tem que dar o botão do pronto sumiu aqui, tá vendo? A próxima saia fica um botão para dar o pronto. Como tá no beta, ainda tá dando bastante erro. Na partida anterior, na partida que eu fui testar, o botão do play tava aqui, mas só funcionava se eu clicasse embaixo de profile. Não sei por quê, problema no launch tudo. Então eu vou ter que esperar acabar o tempo aqui, ó, de 30 segundos para poder dar pronto. Não sei se as pessoas ali também estão com esse mesmo problema, mas normalmente ficaria um botão de pronto aqui. Tem sistema de card, tem um monte de coisa aqui. Eu preciso ver bastante bem o jogo ainda. Spray. Bora lá. Agora foi. Reactions. Vamos pegar, né? O jogo tá para lançar aí nos próximos meses. Não vi a data exata que ele vai sair, mas tá para lançar nos próximos meses. Se você não tem o um cadastro pro beta fechado, faz, dá tempo ainda. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Como eu já falei, você pode logar na Steam, na Epic ou pelo próprio e-mail. Eu fiz pelo e-mail e recebi a key por ele. Eu fiz ontem, dei muita sorte. Fiz ontem, já recebi hoje a key do jogo. Bora lá, bora lá, bora lá. Esse vídeo eu vou deixar ele na íntegra, tá? Não vou editar, não vou ficar cortando partes, não. Pra deixar o jogo rolando mesmo. Aí eu deixo a descrição aqui no canal, da onde começa a partida, a gameplay, aonde morri e por aí vai. Bora lá. Já começou o jogo. Eu tenho que procurar um
uma bancada para poder fazer minha arma. A bancada ela fica ali, já apareceu para mim uma, tá vendo? Tem gente aqui perto. Opa. Tem que segurar o botão E e vai aparecer uma task para poder fazer. Tem que clicar nela. É difícil essa task porque ela é bem rápida e só pode, ela só roda duas vezes. Na terceira ela dá erro. Dá erro e você, olha lá. Mandei mal, já chegam os bichinhos para poder avisar que eu tô aqui pro killer. Vai aparecer mais uma task. E é difícil, hein? E até agora não acertei. Segunda partida que eu tô, não acertei uma ainda. Bora lá. Quando eu erro, o killer é notificado de que eu tô aqui. Acho que vai aparecer mais uma task ainda. Apareceu. Errei de novo, tem que apertar o E novamente para poder iniciar. Só joguei com gringo até a primeira partida foi com gringo, essa daqui eu não sei. Tem push to talk o game. Hey, how are you? Não acerto nenhuma. Pronto, fiz minha arma, já tô com ela na mão aqui. Agora tem que encontrar meus amigos. Vamos ver o que é aquilo que tá aparecendo notificando. É outra task de arma. Acho que dá pra melhorar. Deixa eu ver se eu consigo ajudar ele. Não, não consigo. Ou ele já terminou e não apareceu a opção. E o jogo pode ser bem longo, viu? Porque se o killer não te matar. Então, olha aí. Se o killer não te matar e te levantar, as pessoas podem ficar levantando. Então, pode durar bastante. Acho que é pra se esconder. Deixa eu dar um help pra ele aqui. Deixa eu ver se eu consigo ajudar. Não consigo. Só ele pode fazer. Nice. O jogo tá bem otimizado, viu, pra um beta. Tá bem bonito também. Ah, eu precisei baixar minha configuração. Eu tenho um i7 da sétima geração, não lembro. Eu tenho um i7 da sétima geração, então jogos que eu jogava no Ultra antigamente eu não consigo jogar. Não consigo jogar mais no Ultra, óbvio, né? Tá ultrapassado. Esse gráfico ele tá na configuração média. 16 GB de memória tem meu PC, então tá rodando bem. É o killer. Parece o Chuck. Já caí. Pega o bichinho feio. Eu acho que ele. Morri. Não, não morri não. Acho que eu tinha oportunidade de levantar ou não. Aí eu consigo virar essa alma aqui que eu consigo andar pelo mapa até que alguém me salve, tá vendo? Vou voltar pro corpo. Deus me livre. Levantei, agora preciso ser curado também. O sistema de cura, você precisa apertar o E e vai aparecer uma barrinha que você tem que manter o negócio no centro. Não sei o nome daquilo, não recordo. Então é um pouquinho lento e um pouquinho demorado também. Como eu morri, como eu caí, eu perdi a arma que eu tinha construído e preciso construir outra. Tem um negócio de energia elétrica lá embaixo para construir. Esse negócio é arma. Esses espaços aqui. É, que é a arma elétrica. Ó, na mosca! Primeira vez que acerto. Apertei bem antes, quando ele tava batendo na ponta. Vamos ver de novo. Thank you.
foi um pouquinho mais rápido agora. Ó, acertei de novo, hein? Eu acho que não tem mais task, acho que são apenas duas. Tem mais uma. E acertei de novo. Killer pegou alguém. Killer pegou alguém. Tem que ver. Apareceu o task. O killer não, é a gente ali. Cadê a pessoa caída? Tá lá embaixo. Vou me arriscar ir lá tentar levantar ele. O killer tá aqui perto. Não vou levantar agora não. Morri! Na verdade não morri não, eu tô. Só levei dano, consigo correr. A hora que eu caí eu. Ele tá atrás de mim ainda. Mas meu sangue tá bem baixo, tá vendo? Ah, capiroto! Na outra partida que eu joguei, eu vi alguns pontos que eu podia me curar. Ou algum companheiro pode me curar, eu tenho esses pontos de cura. É um sinal verde no meio da tela. Eita, Jesus! Tem que mirar bem no bichinho, senão não... Tô indo pro porão, gente. Porão onde as pessoas morrem. Gente, não tô vendo ninguém. Será que a galera tá escondida? Aparece uma alma pra me curar. Como vocês estão vendo aí, o jogo ele tá bem bonito, viu? O gráfico dele tá bem legal, tá bem bacana. Vai ser free to play. Não vai. Ah, o bicho de novo. Vai ser free to play. Não vai precisar pagar. Eu não sei o que é isso de visão, se ele tá vendo a gente. Apareceu aí embaixo, tá vendo? Não sei se é porque ele tá conseguindo enxergar a gente. Alguém tá pra cair. Que é isso que passou aqui? Gente ali. Eu preciso ver quantos killers tem, quais as opções. Ai! Caiu. A partida anterior era uma espécie de lobo, de monstro. Esse daqui é uma espécie de boneco, bebê, eu sei lá que capiroto é isso. Tá me levantando, mas acho que o killer tá aqui ainda, viu? Preciso ser curado porque minha vida tá bem baixa ali, tá vendo? E se acabar a vida, eu morro. Eu não consigo voltar, consigo ficar assistindo só. Esse vídeo vai ficar um pouco longo, mas é porque eu quero mostrar a gameplay completa, viu? Deixa eu fazer a task de cura aqui, tá vendo? Tem que manter o... Tem que apertar a barra de espaço e manter dentro desse negócio verde. Mas ela é bem rápida e ela vai sumindo, vai aparecendo. É um pouco difícil de manter. Foi, tá curado. Aqui é minha barra de cura, corre! Corre, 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 corre! Tô sem arma. Ai, só vem atrás de mim. Some, diabo. Vou fazer uma outra arma aqui. Tem quatro opções. Não vou nada. Vou correr.
Cadê a arma que tava aqui? Ele tá aqui perto ainda. Ali é um bicho. Tem como ajudar ela? Acho que não tem. Não tô sem arma, tô sem nada. Ah, é ali pra fazer arma. Jesus. Tomara que esse jogo... Ai, meu pai. Errei. Tomara que esse jogo vingue, né? Porque... Tá em falta jogo de terror. Bom. O jogo parece ser bem legal, bem emocionante pra jogar com amigos, Discord, em sala fechada. Parece ser bem legal, bem bacana. Bora... Foi, acertei. Acho que tem mais uma task ainda pra fazer. Essa arma ainda não usei ela. Não sei o que, é que ela faz. Essa aqui é uma de choque, uma de fogo. Essa daqui eu não faço ideia do que é. Ai meu pai, ai meu pai. É amiguinho. Mas eu acho que ele tá aqui porque tem alguém atirando. Ah, é uma cruz, acho que é pra fazer um exorcismo. Tá aqui. Então é uma arma elétrica, uma de fogo, essa cruz pra fazer o exorcismo. E não sei o que é aquela... pentagrama ali, pentagrama, não sei. Não aparece a barra de vida do demônio, não. Tô precisando de cura, hein. Se eu cair, eu acho que eu morro. Deixa eu ver aqui. Eu não faço ideia do que seja isso. Gente, cadê as curas que eu vi na primeira partida? Tinha umas faixas ali. Quê? Nice. Ganhamos? Mataram nice. Ele? Ah, ganhamos. Mataram ele. Mataram não, uma pessoa sozinha matou, eu acho. Não. Dano, eu dei um pouquinho. É, acho que uma pessoa sozinha matou. O jogo ele precisa aprender bastante dele ainda, mas eu vou deixar a gameplay pra vocês verem aí como que é. Pra poder sentir como que é o jogo. E faz o cadastro lá, é de graça. Aproveita que tá no beta fechado, vê se você consegue participar. Tá bem bacana, tá bom? Inscreve aqui no canal que eu vou tentar fazer umas lives de... Pokémon, Overwatch, algumas lives de jogos, inclusive do VHS também, tá bom? Até mais. Deixa eu só ver aqui o que eu vou pegar e já saio. Ou melhor, deixa eu só fazer o... Deixa eu ver se eu consigo jogar de monstro. Será que tem muita fila? Bora lá, né? 18 minutos de vídeo? É, não tá tão longo não, então vou tentar fazer um vídeo jogando de capiroto. Deixa eu cancelar a busca. Deixa eu ver quais as opções de bicho que tem aqui. Tem essa coisa estranha aqui que é um dinossauro, não sei o que é isso. O lobo. Jesus. Nível de dificuldade very hard. Ah, é o brinquedo. A primeira fase do que ele me atacou tava em brinquedo, essa foi a fase que ele morreu. O lobo eu vi que... O lobo é fácil. Vou selecionar esse aqui, deixa eu ver. Vou ver, se achar a partida em 5 minutos eu deixo pra vocês aí, porque eu não tô afim de editar vídeo não. Sem editor, não quero baixar editor de vídeo pirata. Vamos ver como que vai ficar isso aqui. Não, deixar um minuto, se não achar, fica de... Normalmente de killer é o que demora um pouco mais, né? Porque só tem um killer, a galera tá toda querendo jogar, então leva um tempinho maior. Que é isso? É skin?
tá tudo muito bem feito, sabe? As roupas, os personagens, tá muito bem legalzinho, tá muito bacana. Não tem pack ainda, eu consigo pegar o pontuação. Não tem nada de moeda, tem uns átomos aqui. Preço da caixa, 2.400. Eu consegui uma fita, é isso? Bom, o jogo precisa ser descoberto ainda, a gente precisa dar uma olhadinha, ver o que que tem. É, eu tô vendo que de Killer vai demorar bastante pra poder achar a partida. Olha, tem um negócio pra completar aqui. Proteção, pack. É, tem uns packs pra fazer aqui. Tem bastante coisa no jogo, viu? Tá bem bonzinho. Bom, vou encerrar aqui porque pelo jeito a partida de Killer vai demorar muito tempo pra poder achar. Ah, muito obrigado por ter assistido. Vou tentar fazer live com mais frequência, postar uns vídeos com mais frequências aí, tá bom? Até mais.